No São Paulo da Sorte, a mudança de vida é garantida. Confira os felizardos do último domingo. O primeiro prêmio, R$5.000, foi dividido para Eliane Alves de Oliveira e João Edson Mendes. Já o segundo prêmio, uma moto Honda NXR 160 no valor de R$16.000, também saiu dividido para Emiliano de Assis Oliveira e Jorge William Olivato Castro. Terceiro prêmio, uma moto Honda XRE 300 no valor de R$23.000, foi dividido para Lucas Ferreira da Silva e Antônio Clóvis Ferreira da Silva. E o super quarto prêmio, uma picape S10, no valor líquido de R$147.000, saiu para 4 felizardos: Antônio Tancredo Nobre, Luciano Manuel do Nascimento, Luciano Losaco e Daniel de Jesus Xavier. Além de 30 ganhadores no Giro da Sorte. Compre já o seu título pelo app, site, Facebook e nos pontos de revenda espalhados pela capital. São Paulo da Sorte, sua felicidade é aqui.